Muito bem. General! Alele, cum a costat fulo? Este drept, este drept. Eu nu mă bag, eu sunt Vitorie ainda. Bună, bă, de acum asta ne-l zic. Ah, îmi sara mai pe Corinharu, nu mai pe Corinharu, vă zic. Muito bem. Bom, agora eu ando dizendo também que da gara forte, que é que vou achar nenhum momento? Será que não acabam por mudar a estratégia da guerra? Não, aquela que eu não faço, aquela que eu não faço. Aquela é melhor, aquela que eu não faço. É que entre Marengue, se não está próprio, se é Cusas que tem, se mais frustra, ela tenta um Chichilo, não é? Ela tenta arranjar um Cusas, que não tem que ter mais perto de Chiles, não é? E no estúdio, o Vidrinho, se é plano, se era fim de falar com Manau, não é tomado parte, está, não é fazer o quê? E só para arranjar problema. E só para arranjar problema, para que a gente já tenha, bem bem. Sim, sim, não é direito, não é direito. Já. E só para arranjar problema, para falar não, gols não tem que começar a atacar ali, para, tipo para mentir que se socou. Mas não tem que ser esperto mais que eles. Não tem que ser esperto mais que eles. Fabiano, se olha mesmo, é plano com... Esse a minha cabeça também é ativista, se esse é claqueiros que tem um olho. É tu... Sim, sim. Vou para ver, não. Vou no bingo. Mas não ter festa, não está na festa. Ali? Muito bem. Essa é uma parte que nós temos que trabalhar muito bem para não capurir, para por ele próprio queria a calminha, porque o governo vai formar. Uhum. Exato. Não é momento ali que eu não faço, não fica ainda, não fica não manchar o Nigéria, não fica não manchar o Nigéria, para a Nigéria acaba já. O problema mais grande que encontra vos, que está para sempre servado, o problema mais grande que tem ali é Brema Câmara está de lado, então acaba. Agora não ganha, já não tem uma vitória, que é muito importante, ali, nem para não entrar na cursa de Badoca, para falar não, se tocou falar esse, se tocou falar aquele outro, acaba lá. Esse plano de Doca, só por não poder vir bingos, por não poder começar a fazer ataques contra Sissoko, e está contra o Manapa e viva Sissoko, eu não contava. Não contava, quem tem peixe, você gosta de guerra. Mas não ganha com eles, não é um problema mais grande, no governo, não se via próprio Gervasa, a boca é boária. Que ela vai conseguir grito. A nós, não fica manchado de guerra, não ganha guerra jamais. Não guerra mais grande, e quem tem Madem. Quem tem Madem, beija no chão, a nós, ele, manchado de guerra, não fica andado. Ora, Kevin? O problema é, nesse momento, e para não formar o governo, não consegue trabalhar para ter o povo de Guiné na fome. O povo está muito íntimo mal, Gervásio. A minha curada mais grande que tem nesse momento, e para não fazer o governo, para comprar aqui cucur caju, para pôr embaixo aqui arroz, para baixar comidas. Para ver que está passando mal na Guiné do Sul, Gervásio. A não luta aqui lá. A não luta mais, fica para vir pegar mais guerra, guerra não. Não guerra é tio, e chega o momento, para não ficar manchado de guerra, para não trabalhar para o povo. A mim, essa é a minha opinião que eu tenho. Agora, que se me calque, muito bem. Muito bem. Muito bem. Muito bem, Fulô. Muitíssimo bem. É. Muitíssimo bem. Bendito. Bendito mesmo. É. Tá bem. Bendito mesmo. Exato. Bendito. Tá bom. Não, deixa vos. Pô, vai para a coisa. Não tem esse saná. Saná na linha. Já, deixa eu. Alexandre está legal também, mesmo um falar com o mandalo, minha parabéns, para o primeiro viés de que ser partido criado e fundado, é fazer excelente trabalho, é conseguir ser deputado, é estar de parabéns. É estar de parabéns, não vou falar entre PTG, a mim mesmo uma busca de Gervásio, nunca ataca PTG. E nunca, a mim contava sempre em contato com a mim inimigo número um de Madem G15. Mas PTG faz um trabalho que a mim fica contente. Para quebra com Madem completamente na zona leste. É para eles que ganham parentes lá, é quebra Madem mal. PTG faz um trabalho excelente. PTG que rebenta com Madem. Porque nós como que não vai, como que não faz. PTG, mostrar parabéns. Então, epa, vou ter seis deputados, vou fazer mostrar parabéns. Mostrar parabéns ao Santo que está no canal, muito bem, mano, falou, muito bem. Exato, muito bem. Exatamente. Na passa linha também, passa na. Será que você vem aí subir? É.
Yeah, está. Então, espera, um por isso. Ah, está. Espera, não sai para o mesmo, está bem? Espera, está bem, está bem, Fulo. Muito obrigado. Tá bom, então. Sai regulado, sai regulado, Fulo. Yeah. Muito bem. Zerba, boa noite, doutor. Sim, sim, não ouviu. Eu sou Sana Alexandre. Ok, em primeiro lugar... Bom, ele é melhor porque é papel de como assim, chamando a vida, você me lê de Guiné-Bissau com uma questão. Muito bem, muito bem, percebi, muito bem. Importante para a gente falar. Bom, não ouviu direito. Já. Em pé, você não ouviu direito. Ok, em primeiro lugar, Zé Vazio, na fala, gostaria de parabéns mais uma vez. E para lembrar também de como é vitória e vitória do povo de Guiné. E vitória da democracia, e vitória de tudo filhos de Guiné. Então, e também, não dar parabéns à boa líder Domingos Simões Pereira. E obrigado. Tudo que acredita nesse projeto, pega-se atrás, é que nunca é que arriba atrás, é acredita nele, tem nem ponto. Não falei eles, essa de parabéns, porque ele só é que não conseguiva. E tinha que ter uma equipa forte, diz que tem um mental forte, diz que tem. Que tem orgulho dele, mas também diz que tem convicção, que tem conversão, que acredita na convicção, que acredita no projeto de Domingos. Então, e é diz que, para mim, vitória é que diz que pega atrás Domingos durante os anos todos. Que nenhum momento é perder confiança, é perder moral, mas é apoiar. Vitória é para eles. Mas, em cima de tudo, e de tudo, filhos de Guiné, porque Gervásio, a importância do nosso direito, se pode me pedir, um papel com o Fulô, meu irmão Fulô. Porque a OS não tem que base de fazer análise de voto de 54%, 54 mandatos com o povo da APS. Esse, se não analisar, a mim, para mim, não analisar em três partes. Primeira parte, e de como então parte do povo, maioria do povo de Guiné, miste mudança, miste da benefício de dúvida, miste para ser situação na situação que está. Porque a mim, um voto que tem, voto que a mim tem dado PTG, dos de mim PTG que não ganha. Infelizmente não can ganha, mas não dá no parabéns, comanda desde primeira hora, a mim que tenha nenhum outro coisa, a não ser falar de como, PSN ganha, PSN está de vantagem, porque na barra é essa que barra. Então, mas também, o nosso objetivo de direito e de fazer apelo mais uma vez, fazer apelo a militantes, a dirigentes, a simpatizantes do PSC, para isso de como, a OS, tudo está na semana. Guiné-Bissau a OS, destino do povo, destino de que diz que vota nele, destino do povo está riba de bolsa, destino de que diz está na bom moço. Então, benefício de dúvida que o povo dá. Então, porque se o juiz vota que o povo vota, observa-se a osso, e tem depois entender claramente de como, e tem que o povo que está satisfeito dele, e tem que convence o povo, e que vota a osso e traz o dinheiro na urna. Então, de uma maneira que o Fulô fala, eu concordo com o Fulô só. De como este é o momento manchados de guerra para enterrar, manchados de guerra para dirigir ao lado. Porque a OS, pensei que pode guerra já com ninguém, porque poder é eles que têm. Eles que têm poder. A OS, não se vê plena certeza absoluta, tanto a boa, tanto prova Domingos, e se vê de como é que dá o poder para vir guerra. É que dá o poder para vir entrar nos detalhes, para vir entrar nas coisas que se vê como o próprio povo que não pode ter. Então, o povo deles poder, porque tem uma situação com o povo na paz. E que situação que é missa para o PSC mudar? Então, comanda mais uma vez, que cobra males, que russos, que coisa, e cabale de pena. Porque a OS, comanda que não direto um contato. E a nós, cada filho do Guiné, ativistas, diz que tem influência, diz que tem papel é ouvido. A OS, cada um de nós tem responsabilidade de garantir. Porque para paz e estabilidade tem, e tem que criar condições para aquilo. Primeiro, e a nós que está nas redes sociais, e não devia mudar, não devia pôr, para não saber como. E tem um presidente da República, o Marcelo Gambal, que está na palácio. A OS, tudo não indica de como não tem um primeiro-ministro de PSC, nesse caso, por ser Domingos ou outro, mas de tudo, qualquer das formas, e na série do PSC. Então, e quem tem que criar todo tipo de condições para entender paz e estabilidade? Porque tudo maneira que Domingos produzir, tudo maneira que pode fazer alguma coisa para o país. Ora que criar e que criar o condição, e que tem paz, e que tem estabilidade, não pode garantir como é que eu pude fazer nada. Pensa, esse eu pude concordar comigo. Mas Domingos também, ele se for maneira que eu falo, é vitória. E cada Domingos, é vitória de boas, Gervásio. E de boas a boas jovens que acreditam no Domingos. Porque é só Domingos que eu pude fazer nada. Então, tudo que ativistas, tudo que mulheres, que eu pude chamar em nome de tudo, então, é vitória de boas. É vitória de boas.
que do barrar de como a os e a vos também que pude jure domingos para ter um clima de paz para cada quem morera para receber de como a os tanto uma próxima domingos e irmãos para que tudo de Guiné pense nenhum estrangeiro com a sala aquele que está ali filhos de Guiné aliás e partir que te ensino a os no último de Guiné pensa isso tem quadros suficientes e tem homens capazes de te ensinar qualquer coisa mais do que aquilo que não vai ali porque na afinal de tudo e essa que era a vontade que o povo expressa. O povo, aquilo que é expressa, e para mostrar claramente de como, aquilo que é hoje ali, e para eles, e que é suficiente. Aquilo que é hoje ali, é que contém, como nem vota de forma. Agora, o que tem, e de como, enquanto não ajuda, e cá não pode bem, porque o país cansa de não na busca de 50 anos de independência, até hoje, e tem mais coisa que não falta. Nesse, a mim, sobre a maneira como fala, o único que é como pode fazer, o único voto contém, e que voto dá o PTG. Justo me PTG que não ganha. Mas e que barrar como a os, não tem que respeitar a vontade do povo. Como desde as primeiras horas, a mim, não teve coragem de dar não ser claramente como o PC ganha, o PC está em vantagem. Porque, a mim, porque, e acho que o povo expressa o Gervásio. E acho que o povo expressa. Gervásio, a mim, e tem tabancas que a mim chega. Tu sumunho de aquilo, e tem tabancas que a mim chega. Diz que está com cartaz de PC nas ruas. Mas não sei a porta, para saber como esses na PC que é na volta. Nem é que a segunda. Maioria de cartaz que caminho olha na porta, dizendo que nasceu a porta lá que é por cartaz de PS. E mostra claramente como é declarado quando o PS que não vai votar. Então, a mim que ensina, porque ele anda 37 setores com o bote, não anda junto. Então, um olha, um faz análise dentro de mim, que ele aprova no papel com o bote. Eu falo, é com essa maneira que não olha assim. E depois, que é bem confortável, e que dia que domingos recebido? Domingos recebido de forma espetacular. Não fala, gente, aqueles que falam PS é muro. Eles que mais apertam o muro. PS que morrem. Agora, a os, benefício de dúvida. Benefício de dúvida que o povo de Guiné-Bissau dá a voz. E a Cabe. Muito obrigado, Sena. Muito obrigado. Mais uma vez. Está direto. A os e Cabe. Sim. A os e Cabe, militantes, simpatizantes, dirigentes do PSC, para apelo à paz. Para apelo, fazer apelo à paz, à tranquilidade, à harmonia, porque é nosso de Guiné. Então, um contato que ele viaja. Mais difícil na política é que a conquista poder. Mas consolidação de poder impacta mais. Vou perceber. Mais difícil de Gervásio e que ganha poder. Sim. Sana. Sim. Sana, não ouvi. Sim, não ouvi muito. A mim não ouvi muito bem. Em caso se vós sai. A mim não ouvi muito bem. Caso muito bem. Não ouvi. Aquilo aqui é interessante. É, muito bem, eu tenho esse ponto que é muito interessante. Que é que o fala, não acaba para mim explicar a vós, que ponto é análise sana e muito importante. Para ver que porque não tem que ouvir um coisa que a gente se cada sinta de ouvir. Para só explicar a vós uma coisa. Política e coração, política e cabeça. A gente tem que saber, por exemplo, a nós não vamos para a eleição presidencial. Na eleição presidencial, presidencial, não dava a gente de exemplo, isso é uma maneira que está falando, não há inimigo permanente na política, gente que é civil, agora, como tem objetivo, como se vê como homem está atingindo, o tem que deixar tudo gente se conta. Por exemplo, a nós nenhum momento, não dá por pensar como o povo vota na nós, não tem que fazer uma governação exclusiva, por exemplo, não fala só aqueles que apoiam o PGC, que tem que ser dado mais atenção. Não. Agora, que toma, vou contrariar aqui outra parte, tem que criar um clima. De alguma tentar ver que tudo filho de Guiné-Bissau, porque cá existia. O governo tem existido, o governo partido. Agora, quem possar, e o governo da República de Guiné-Bissau, e para servir tudo o guineense. Então, não pode pensar, não, como não tem que continuar aqui, coisas permanentemente. Será? Não falou mais uma vez. Muito obrigado. O que é que você acha sobre clima, por exemplo, o que é que tem que ser entre PA e GC? Qual que tipo de clima que você acha, na boa opinião? No, entre duas instituições, PA e GC, com a Presidência da República? Gervásio, e que tem nem mais nem menos é condenado a viver junto. Porque duas instituições do país. Ora que a nós próprios não quer respeitar leis, não quer respeitar instituições do nosso país. O país está tornando pequeno, está tornando fraco. E esse que perigo. É o osso da Palácio da República. Está a semana que hoje, Sarana, me engano a ouvir para ali. Chamar aqui entra, chamar aqui entra. E está batendo voz para ali. A mim acha Guinness não ouvi. Ah, sabe? Então, suma. Eu comprei para ali, eles não ouviram o direito. Ok.
que é que não fala? E que tem como? É obrigado convividindo, é obrigado. É obrigado trabalhar junto. Está como é uma obrigação. Agora, respeito a nós, a leis do país. E acho que está tornando qualquer país para ser um país forte. Para ser um país forte. A os, a bom país, bom ministro, bom comissário, está no Palácio da República, o Marcio Socoembalo. Então, o Maru, e ministro, e comissário, tem alguém, primeiro-ministro, e tem governo e do PSC. Então, e cá tem outra saída, e cá tem outro caminho, a não ser para viver junto, a não ser para trabalhar junto. Porque se é trabalhar junto, e lá que nasce o benefício do povo. Se é trabalhar junto, me pensa, e que lá que nasce o maior ganho para o povo de Guiné-Bissau. E acho que mais importante, e cá claque, porque a gente se cansa de claque. Há quanto anos a gente não faz claque? Desde 2014 a gente não faz claque. Agora, um papel bom que isso é importante aquilo agora. Importante. Mais difícil de reservar e que está ganha poder. Ganha poder e povo que está dá poder. Mas o momento que o povo dá o poder, mais difícil a consolidação de poder. Para conseguir aqui poder, lá que o trabalho mais grande tem. Lá que está precisando de gente que tem a cabeça bem fresco, cabeça no lugar, gente que você liga e gente responsável. Ora, quem não faz um discurso, tem que ser um discurso responsável. Lá que não precisa de conselheiros que não conta o barão. Lá que não precisa para ter uma comunicação que não tisse paz, que não tisse tranquilidade. Como não falar com discurso de. Como não falar com discurso de Domingos Sombrero. Ao discurso de Domingos Sombrero, ele deve ser o discurso que não dá mais garantia a parceiros, à comunidade internacional, para ir voltar à Guiné. Porque, observa-se, um dos votos que o país votou ao e que são de Castanha de Caju. Caju fica normado. Ninguém quer ser Caju, tem aos Caju que comprar. Aos, mas tudo não depende do discurso de Domingos Sombrero. Tudo não na conta do país não depende. Tudo ainda depende do discurso que o Domingos na Binda. Que discurso? Que não dá garantia, que não dá mais confiança a parceiros para a volta. Porque é todo mundo se vê de quem está no palácio e cá de PSC, mas PSC que não governa. Agora, tudo ainda depende do discurso do Domingos. A mim, não tenho confiança suficiente a Domingos, para a maturidade que tem, né? Não tenho certeza de como o discurso que não faz, ainda apela a paz. E não apelei para ditar no tudo manchado que ainda está, né? Para dar benefício, mais uma dúvida, para mostrar claramente de como. Está na altura. E tinha razão de pedir voto de guineense. Guineense tinha razão de dar voto. Então, é tudo ainda depende de vontade de cada filho dele. Principalmente nos países. A mim, minha opinião em relação à governação do país. Para mim, PSC deve deixar, aliás, para governar ele só. A mim, PTG, até a mim, dá minha opinião de como. Se PTG é convidado, e que como não é nega para o pai, não, a mim, justo de mim, para não deixar PSC ele só para estar no governo. Essa é a minha opinião de mim. Para não se sentar na oposição, não depois, o povo também julga. A mim, como se nenhum ministério para dar nenhum outro partido político. Tudo para PSC gerir. A partir de lá, não há bem capacidade, não há bem na altura de analisar se é capaz, se é capaz. Mas, não tem, né? A mim, alguém muito optimista. Não sei de como. Qualquer reforma, resultado não tem. Para bem do povo. Porque, na final, yes que manda o povo vota. É cansa, Gervásio. Quem descansa? Gervásio, boca tendo noção. Boca tendo noção. A voz que está na Europa. Porque eu não vou te comer. Boca. Europa, que eles estão salamando no cambalho. Não sabia que boca tem problema de comida. Mas, Gervásio, no país, é difícil. E tem aqueles que estão. A mim, assisto uma cena na Gamamuru, na Ganaru. Porque lá que está a nível de direção-geral de floresta e fauna. Lá que é afetado, né? Mas, então, uma cena que chega de passo um dia. O dinheiro garante que cai no adiante. Papel está, e não termo, e foi fome, porque eu falei com o dia inteiro que eu comi. Porque eu podia imaginar a fome que tem. Dinheiro está na dificuldade, se você comprar caju, é problema grande. Então, o que é que não fala? E de como, mais uma vez, e papel desse, com o Domingos, mais uma vez, dividir, né? Dividir papel, faça um discurso, não tenho certeza que ainda faça um discurso responsável, de que não apela paz e estabilidade. Porque aquilo que ele precisa dele. Sim, esse. E que eu podia fazer nada, tudo maneira que por os engenheiros, o vetor. Ora, que tem. E que criaram condições para o governo, como deve ser, e que não conseguiu fazer nada, Gervásio. Mais uma vez, amigo, se está dá até para ficar junto na chão, para pedir tudo ativista, tudo militante, tudo simpatizado de PSC, mais uma vez, para vai com calma. Para vai com calma, para nós, é país e de nós. A voz e a voz que ganha. Poderia assim, é que vida. Mas e que barrar de como? O que é que não fala? A voz, destino do país está na mão. Tudo não depende de vós. Como a mim, faz mais uma vez um apelo a todos os ativistas bloguistas do país. A mais ponderação, a mais moderação.
a mais ponderação, a mais moderação. Porque o fulo, não tenho a certeza de como o fulo, alguém, a mim nunca conselho, mas não sei de como, nunca fia assim contra e tem bom, e alguém de mau coração. Nunca fia, apesar de nunca conselho, mas não sei de como é que é mau, mas não papi aquele. Primeiro alguém que o papi aquele fulo, vamos falar, fulo, boa ganha, já. Aquilo que o mesmo bom conseguir. Agora, e precisa, para você boa ponderar, com mais moderação, para que você possa entrar na armadilha mais uma vez. Para que você perder tempo nos detalhes. Porque quem que está no governo, e que deve prestar atenção no Facebook, nas redes sociais, nos detalhes. Porque e que detalhes que manda o povo pula? O povo pula para um determinado assunto. E assunto que não tem problema com nós, e problemas sociais. E que problemas sociais, ele deve ter sido resposta o mais rápido possível ao país, porque o país precisa dele. Do resto, já, de uma maneira que eu falo, não condena essa oposição, não deseja boa sorte, e com certeza né, não aproveita. Fala domingo, se mostra para a nível de responsabilidades, para dar oportunidade aos jovens. Para dar mais oportunidade aos jovens. Porque alguém que atinge certas idades e que até tem ambições, mas é a voz boa gervada, boa merece. Boa, que boa geração, boa início. É a boa geração, tudo boa merece dar qualquer responsabilidade. Porque nós brincamos, alguma coisa boa pode fazer. Então, não é pedir, a menina pedir mais a domingo, para dar mais oportunidade aos jovens. Porque os jovens que não têm certeza como que podem fazer alguma coisa. Alexandre, muito obrigado pelo apelo, muito obrigado pelo tempo que disponibilizando. Muito obrigado, muito obrigado. Obrigado pela contribuição. E também, Jorvásio, não aproveita. E tem alguém que nunca chama seu nome, me aproveita. Filinto de Alô de Pina. Filinto, sempre não guarda aqui boa relação, não tem papel que ele. Mas pensa a ele como sendo alguém que tem experiência e alguém que pode dizer algum que está no país. E essa estrutura me dá pedir voz, mais uma vez, para mais ponderação, para mais ponderação, para Guindes Baica, calma, para esse vídeo, como é país não juntado. A os, para dar razão a Guindes falar de como não conta o voz que vou entregar para esse poder. Para dar razão a esse. Esse único saída e o hora que Guindes apela a paz. Guindes apela mais uma vez a mais ponderação. Porque e cana ajuda ninguém, porque a gente não está ali no papel mal do Presidente da República. Presidente da República e filho do Guiné. E normal de nos criticar. A mim critica o Presidente. Então, critica o Presidente. Mas de forma com respeito e consideração. Com respeito, nem se encontra com o Presidente em agarrado. Agora, mais uma vez, não apela para mais ponderação, para a se medir como, nem momento, bota na faca, bota na queijo. Tudo na dependência do bolso. Durante 4 anos, não é mais julga bolso. Então, mas se vou discutir na guerrinha, se vou discutir no OBI, algum bloguista, Gervásio e Pira de Tempo, me conta o documento. Quem que não governa? E que está prestando atenção nos detalhes? E que está prestando atenção nos bloguistas que não papiam? Que você não divide? Que você não ajuda? E que está prestando atenção nos detalhes? Mas que é essencial e que é o resultado que o povo não espera? De uma maneira que eu falo, tudo não depende do discurso do meu notícia. Mas a mim estou confiante de como eu não tenho discurso responsável, discurso que não permite unir tudo fins de Guiné, mas em cima de tudo também, tem resposta mais rápida possível ao problema que Guiné tem. Caçando de Cádio mais uma vez, não repisar. Cádio fica, Guiné que tem de comprar Cádio, sem Cádio fica. Guiné não passa dificuldade. Sem Cádio que comprar, o problema é sério, reservado. Problema é grande, mais urgente e problema é Cádio. Porque é isso que mandamos sancionar. Mandamos que sancionar papel de outra coisa. Papel de como? E papel de Cádio. Zervazio, o toca Cádio, o toca vira de Guiné. O toca vira de Guiné. Então é isso que mandamos. Não desejo boa sorte e a boa comissão. Alguém que não consiga, ao longo de anos, nem caminhar, nem luta, um cara falou como o cabo de vence, mas tempo da razão e de como? Que luta, nunca desiste nunca. Vou ficar sempre na bolinha, não falou para nós. A mim, não caça no mesmo partido, mas não está papel de bom. A boa irreferência ao bom ministro, bom ministro, irreferência. Comanda sempre. Obrigado, obrigado. Forma como está expressa e está inspirado. Porque a nós, e bom irmãos, tudo que é como fazer, não é para pensar como aquilo que é bom. E comanda para nós, a boa irreferência. Comanda sempre, não guarda aqui boa relação com nós. Porque para nós, a boa irreferência. E que referência a nós, mais uma vez, cabo cansa, cabo diz, nunca apela a mais ponderação. Apela a boa irmãos de PIC para falar eles como é momento de gerir o país, é momento de dizer o país na crise que está nele. E acho que a população comanda a população vota no bolso. Obrigado. Muito obrigado, Sanam. Muito obrigado. Não quero tomar mais tempo. Muito obrigado. Muito obrigado pela boa palavra, Sanam. Muito obrigado. Fico muito satisfeito com a boa contribuição. Okay. Muito bem. Penso que nós estaremos continuar seguindo na linha. Para um pouco de resumo, para nós. Sai no carro para poder descansar um bocadinho em rede social.
Muito obrigado, Sanau. O preço é regular. Muito bem. Ora bem, vamos fazer um pequeno resumo para poder sair. O menino ali que você chama de insomnia. Muito bem, para explicar a você rapidamente, pensa você turbo aí o documento. Uau, é cana, bacana, consigo aí andar assim, muito bem. E só para tentar, nessa penúltima página de resumo de eleição, vai na penúltima página. Bunuaja, mais ou menos, o porquê que manda, não está falando político, agora por ter adversário permanente. Política é uma coisa que tem que se fazer com o coração. Com a cabeça, aliás, com o coração. Fabiá aqui. Lembra, eleição legislativa, é presidencial na Guiné. Não tem cadê o governo e foi no adversário. Não tem tudo, ou seja, tudo gente que chassam a Mademba. Porque seu candidato passa para a segunda volta. Olha, seu candidato passa para a segunda volta. Naquele momento, para nós, inimigo que existe. O único que não comanda carta para pedir ajuda e era só José Mário Vaz. Tudo que outros partidos, Babaciro, já, tudo, Cadogo Júnior, aquelas, tudo, não manda carta para pedir ajuda. Para ver que, e o que nós estamos falando? Que existe inimigo permanente. Existe adversário. Ora, como acaba no momento de adversários políticos, não quer saber como a coisa está vindo convergir amanhã. Para ver o que é que manda aqui uma gente atenção. Ora, que pega da última página de resumo de eleição, liquidita tudo, partido, sem voto. Nada boa, só um exemplo de que é que manda tem que existir boas relações e tem que existir e clima de coabitação. Para ver o que? E para via de amanhã. Apesar da língua do Paraná, nós temos ainda perante eleição legislativa. Está certo, é natural. Dentro de um ano e meio, nós temos eleição presidencial. Vou desculpar, só para mostrar a vossa parte. Vou desculpar. Por exemplo, não era bom exemplo, gosto. Na tudo que eu estou falando de uma hora que eu vou adicionar. Às vezes, melhor do que eu subtrair. Tem casos que eu tenho que subtrair, por exemplo, na comer açúcar, na gordura, aquelas coisas que vão para subtrair. Não era bom um exemplo. A nossa turma, nós temos e cá um coisa de segundo, nem momento, que boa relação que existe entre. Boas relações que existem entre. Vou desculpar, é importante. Muito bem. Por exemplo. Tudo a gente se vê em um momento como existe uma boa relação entre PA e GC com o PRS. Muito bem. Que boa relação que o nome este P continua entre dois partidos para poder fazer reformas que valem. Mas não é vosso exemplo, você. Nuno Nabiang tem um deputado. Se Nuno Nabiang gosta falou assim como e não vem para vir junto. Não se vê como nós gente e na parte que eles têm mais fazer política com o coração. Não, o camistel, não acaba assim, assim que é. Uma política é cabeça. Política é cabeça. Eu tenho que pensar como é. Ainda tem eleição. Ainda tem eleição presidencial. Eu tenho que entender que é. Eu tenho que entender como é. Nuno Nabiang, teneu, apesar de ele é um deputado, e teneu 29.787 votos. Se concentrava num cão e não elegeu mais de 5 deputados. Fabiá tem ele disfarçado. Se que eleição presidencial, que voto da conta? O perigoso se assim como pensa, vou falar. Quer que manda a cabeça tu usar? Tem que usar a cabeça.
o tá falando bem, mas capir pasta, e fala só me seguir um tá conosco na parlamento, exemplo com nadó. Eu tenho que pensar, o que tenho que pensar hoje? Eu tenho que pensar amanhã, que eu não, e cara está ali, e que vacinada. E cá assim que tá funciona, política é cabeça. Botana, por exemplo, exemplo com nadó, por exemplo, botana Boticande. Botana Boticande. Boticande, por exemplo, tem o quê? Boticande tem a volta de 54 mil votos. Eu tenho que pensar em caos, eu tenho que pensar no futuro. Para ver o que eu mandou, está fácil. E para ver o que? Para entender, de você, para entender. Porque a coligação PEA e Terra arrancada tem 264 mil votos. Que tem. Entretanto, se você pega, partir da renovação tem 100 mil. Se você pega 100 mil, só de partir da renovação, você junta de PGC, você tem boas relações. Você ganha logo na primeira volta. E que tem a segunda volta de eleição. Então, você tem que pensar na cabeça, para manter que boas relações. E que só para falar, na PRS assim, PRS se bem bem, e cabeça. Política cabeça, como não tem que fazer curação, a porta está sendo aberta e para tu querer acusar com ele, é só para falar, não, não, então, e assim, é preciso o polo sindical que o objetivo que não vai para alcançar. E aquilo que é importante, porque senão, o que é que está acabando a acontecer? Se você rejeita aqui, gente, como sendo oposição, se eles vão fazer estratégia de uni, é ter um voto mais seguro que bom. Porque se só a Maré tem 163 mil. Voto. Não tem preciso. Você falou agora com uma peça, você não vai juntar com uma dena presidencial, exemplo com nada. E na parte de manga, gente, não! Não quero ser até. Não, e cá assim. Política está a viver o resultado. Na política, você tem de viver o resultado, usa a cabeça, que é o coração. Você tem que viver o resultado, qualquer resultado. E pode chegar, fim de corrida que vai, para apresentar o resultado. E assim. E assim. Basiru já, e tinha muitos votos na eleição legislativa, quase perto de 16 mil na eleição passada, na décima legislatura. Então, 16 mil, nós estávamos na segunda volta e um voto que está colhido. Não era vosso exemplo. Na Círculo 9, por exemplo, PRS sobrou com militar voto, e que podia usar, para ver na eleição legislativa e consoante Círculo apuramento, fazido por denúncia. Número de mandato que circula está para que outro turno vai para lixo, mas na presidencial não. Na círculo de Malik Marciano, e sobra milhares de votos. Na presidencial, tudo tem que fazer. Porque na presidencial, na segunda volta, nenhum voto o governo terá mais. O tá ganhando alguém. Portanto, é preciso, e nem a base, como a gente está falando, a política, é que existem adversários permanentes. O tanto se usa a cabeça em vez de coração. E para ver isso, como é necessário. Para delinear uma estratégia a partir de goce. E que a sua, por exemplo, cara, quem quer tocar, não fala ela, não. E que ela tem carangai, tem coisa, não afastar. E que assim, e na dia final do dia, Bucana conseguir atingir um objetivo, Buna tem mais problema. Porque o problema de PIGC sempre e foi de Kuma. O projeto que está concretizando na Guiné-Bissau, e para ver o quê? E para ver como está parecendo um poder que a gente está tendo, que está batendo o governo. Olha. Portanto, é muito bom para nós servir maneira de servir como é que não tem que trabalhar, porque existem outros objetivos. O que é que o ministro fala? Quanto é que o inteiro manjar a guerra? Não tem que deixar que é preciso que grande guerra, é por isso existe uma coabitação. Uma coabitação entre que duas instituições. E muito importante para o próprio criar o clima de paz para não poder governar direito. Muito obrigado pela atenção, muito obrigado, Nassai. E é dias que muito tem grande necessidade de entrar. O que é que me se fala agora? Muito bem, antes de sair. E sobre a questão de vida de parlamento. Que é em dúvida, que o artigo 94 da Constituição, que a gente tem aqui, que a gente poderia entender. Bom. No artigo 94 da Constituição da República de Guiné-Bissau, demonstrou que nos primeiros 12 meses de vida, o parlamento está caindo. Ou seja, não há prerrogativa para aquilo.
Entretanto, e mostrou também como o último semestre, porque não falta 6 meses para a eleição legislativa, a eleição presidente, para o presidente acaba se mandato, e está perdendo também a prerrogativa de bater. Acontece que não está perante o período de coincidência, porque se vou lembrar que na legislatura, a menina fez que acusas tudo lá para fora, ali bota acusas para fora. Entretanto, e calhar, não está perante que a mesma coisa que aconteceu, que chamava todos os governos tomar poder na mês de junho. Ou seja, se só ainda faltar 18 meses para acabar o mandato, se vou pegar conta um ano com o aprovado do parlamento, ora que não acabei um ano, não entrar no período, que período de semestre para esse mandato, que ainda falta um semestre para esse mandato, que vai ser 6 meses para esse mandato, que é que não acontece, ao mesmo tempo está a lei que ainda tem poder de bater parlamento. Então, que é que o ministro falou? Bom, a gente está com a punta na papel de parlamento e com papel de governo. Que é que o mandato acabar vai ser igual? E papel de como? Se você pegar o artigo 104 da Constituição da República de Guiné-Bissau, você não olha como o governo está aqui. Entende? Ou seja, mesmo que existe bloqueio, mesmo que existe bloqueio, né, durante o período de um ano, cada vez que toca no governo, o bater, o obrigado, porque o parlamento está cá, e números de deputados que estão lá, porque o governo emana de parlamento. Para ver que é porque o parlamento, que parlamentares que dão o voto, que serão deputados. Ou seja, que o governo não está volta mais, quer dizer, tipo perda de tempo, porque tem de entregar que partido que tem a maioria no parlamento. Porque nunca tem poder de bater parlamento. Então, se não há diferença. Então, portanto, e tanto, para o governo cair durante o período, e preciso só acabar, passa esse programa. O Orçamento Geral está a tombar duas vezes. Então, aquilo é uma coisa praticamente que impossível, porque não está perante uma maioria confortável. Então, se só mais ou menos, isso que não apontava. Portanto, não há perigo nenhum momento. Que é só que interessante, e preciso a nós, nosso viceiro, sábio, para não criar um clima entre que duas instituições, não é para a instituição PAGC, que é a Presidência da República, para não criar um clima de coabitação, que é muito importante. Muito obrigado pela atenção, muito obrigado. Gervásio Silva Lopes, não fica ali. Não fala pode, muito obrigado. Com licença, não está junto. E era bem só compassar para esclarecer.